Bora, amor. Bora. Tá na hora do lanche da tarde. Bora, já tô com fome, bora. Bora. Oxê, não ia ir pra cozinha? Que cozinha? O lanche vai ser aqui, ó. Oxê, Na cama. mas não tô vendo comida aí, não. Olha aqui. Não. Eu tô podre. Eu pensei que era comida de verdade, já tava me animando. Aqui, ó. A comida aqui, ó. Bora, tô com fome. Lanche da tarde. Não, eu quero comer biscoito, essas coisas. Não quero comer isso aí, não. Tu quer biscoito? É. Com tanta coisa pra tu comer, tu quer biscoito? Bora, chega. Não, eu quero lanchar logo. Lanchar o quê? Tem coisa Comida. melhor pra tu comer? Não. Eu Daqui a quero pouquinho. lanche de verdade. E eu sou o quê? Eu sou de verdade. Olha. Olha, olha esse decote aqui. Vestido maravilhoso, tô linda, limpinha, cheirosa pra tu. Chega! Não, deixa pra depois. Depois que hora? Depois, mais tarde. Na hora da janta? Uhum. Aí agora tu não quer nada. Não, agora eu não quero, não. Não sei o que eu faço contigo, não. Mas bora lanchar, aproveitar. Não, eu não quero, não. Eu quero comer comida de verdade. Vamos embora. Na hora do lanche, tu quer comida? É, eu quero, na hora do lanche, eu quero comida. Pode chegar com outra coisa? Não, eu quero comer isso aí agora, não. Depois.